Olá, galerinha do meu canal Marco Júnior, começando outro videozão pra vocês. Hoje o vídeo vai ser só falando mesmo para vocês e mostrando meu cachorrinho. Hoje o vídeo vai ser eu mostrando ele, né? Já sujou já, olha. Lavamos ele e já sujou. Quem tá aqui comigo aqui também para me ajudar a gravar esse vídeo? Quem? A minha mãe. Mãe. Ô mãe, desgruda do WhatsApp, mãe. Mãe. Gente, ela parece que ela não tá com vergonha, gente. Parece que ela tá com vergonha, parece que ela não quer assim, falar assim, não tem? Mas aí, vamos mostrar pra vocês os cachorros. Vem cá, nego. Vem cá, vem. Ali, olha, como é que fica. Olha como é que fica, olha. Vem cá, vem. Vem cá. Olha que coisa bonita. Ah, gente, eu vou mostrar pra vocês o que ele gosta de fazer. Tô com vergonha, me desculpem. Desculpa também, porque eu não tô trazendo vídeo todo dia. Correria, caramba. Ué, cadê o negócio dele? Ué, cadê a bolinha? Será que sumiu com a bolinha? Gente, eu vou procurar aqui, daqui a pouco eu volto. Eu voltei agora pra ficar. Esse daqui que ele gosta. Poxa, não tá fechado. Ah, deixa o portão aberto. Esqueci. Se você quiser entrar, vai! Pega! Olha como é que já fica todo empocadão. Vai! Toma aí. Senta no balanço que eu tô com uma preguiça. Olha aqui. Ó. Vem quicando. Eu vou ensinar ele a trazer. Ele não tá trazendo os boiola. A gente solta. Calma aí, que daqui a pouco eu vou soltar aqui. Olha como é que fica agitadão, ó. Busca. Enganei ele. Busca. Busca, vai. Lá. Vamos lá. Tá. Pega. Ó. Olha como é que fica, gente. Olha lá. Ali, nego. Pega, nego. Ele tá sujando tudo, gente. Ele tá sujando tudo. Não solta também, não. Solta, pega. Eita, pega. Solta. Aí, bambelou a bola todinha. Segura. Lá. Agarra. Nunca deu lesinho com ele, ó. Que nego. Manda demais. Pega. Que nego. Pega, nego. É. Tá aqui, vem. Rapaz. Sai, nego. Ai, nego. Para, viadinho. Olha. Gente, olha como é que ele fica. Olha. Tá ali, ó.
bola. Como é que fica? Eu tô tipo pegar. Ô viado. Sai! Passa aqui, nego! Passa aqui, nego! Aqui. Como é que tá indo lá, ó? Vem. Olha, gente. Aqui fica. Trazer pra dentro, vai todo mundo entrar pra dentro. Trazer pra dentro também, calma aí. Vou lavar essa bola aqui que tá. Lavar essa bola aqui agora que tá. Foda. Deixa eu colocar aqui, ó. Tá ali também o soveirão, né? O soveirão tá ali. Vou sair tudo não. E depois que ficar boa. Essa moto que ele bota meu irmão aqui também. Vai. 160. Que louco. Nossa, bichona tá ali dentro ali. Bichona tá aqui dentro aqui, né? Tá aqui. Como é que fica? Eu tô pensando que o telefone é de comer. O telefone não é de comer não, viado. O telefone não é de comer não. Vamos entrar, vamos. Gente, deixa eu deitar aqui. Ô boiola. Deitei primeiro que você, rapaz. Cagão. Gente, esse foi o vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Quem não for inscrito, né, gente, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E me desculpa aí também, gente, pela demora do vídeo. Então é só isso. Valeu, tchau. Fui. Tom.